não é bom você deixar o celular acabar 100. Aí o celular tá lá, 100%, 90, 30, 10, 5, 2, 1, 0. Tem gente que deixa o celular acabar completamente a bateria para carregar. Isso não é bom. Cada vez que o celular diminui, né, aí tem várias pessoas que comentam números diferentes, né? Mas o número que eu vi que é mais consensual é 15%. Quando o celular ele abaixa de 15%, ele queima um ciclo da bateria. E queimando um ciclo, vai reduzindo a vida útil da bateria. Então, por exemplo, o celular, quando você compra, tem 10 mil ciclos, por exemplo. Aí, quando o celular ele chega a menos de 15% de bateria, queima um ciclo e vai fazendo isso, tá? Então, deu ali dica, tá? Deu 30% de bateria, já coloca para carregar. Não deixa diminuir menos do que 30%, não.